Rafael e a saída do Thiago por contusão, mas a postura que, pelo que eu entendi do Mano ontem na coletiva e durante o treino, a escalação é a mesma, mas não vai ser três atacantes não. Eu acho que o Hulk ou o Neymar vão formar o meio campo, porque ele não vai deixar a Argentina com quatro no meio campo, até cinco, né, com o Messi, e o Brasil só com três. A própria formação do Brasil no começo do jogo já está diferente, olha. O Hulk já não está na direita, já estava na esquerda, o Messi já está no meio. A própria formação antes de começar, posicionamento. Exatamente, o posicionamento é mais para congestionar o meio campo. Se deixar o meio campo da Argentina dominar com um jogador a mais, ainda ou dois, né, com o Messi voltando ali, aí fica muito difícil. A briga tem que ser no meio e a disputa na bola é ali mesmo. Ele está esperando o tempo para dar o início do jogo, o tempo certinho. E o Arnaldo César Coelho já vai falar do árbitro. Autoriza o árbitro. Brasil! Começa o jogo em Nova Jersey. Outra vez, Juan, Messi está por ali. São os primeiros movimentos. Agora há pouco você teve os treinos do Grande Prêmio do Canadá. Neymar recebe a risca. Bate pro gol, Neymar. Bateu pro gol. Pegou a bola, agora saiu à esquerda. Do gol do Sérgio Romero. Ele tinha que bater pro gol mesmo, olha só. A posição era boa, ele trouxe para a perna direita, mas só que pensou específica do Sandro em cima do Messi. Di Maria riscou na batida para o gol, ela saiu à esquerda do Rafael, apenas tiro de meta para a seleção brasileira. Esse que você está vendo é o número 7, Di Maria, jogador do Real Madrid. E na teoria, o jogador que deixa o Kaká no banco, quando o Kaká não, então bater para frente. Preferiu bater, Leandro Damião subiu, tocou de cabeça. Hulk. Trabalhou com o Neymar, vai passar o Leandro Damião, Neymar olhou, bateu para o gol, ela foi para fora. É o segundo chute do Neymar, tá certo? Ele jogando numa posição diferente. Me lembro que o Júnior Casagrande disse no último jogo contra o México, e ele, Júnior, especial. Os caras saem jogando com o Marcelo. É um grande teste para essa meninada brasileira. Hein? Tá jogando com o que de melhor tem o time argentino. Falta! E vem cartão. Aí o primeiro cartão do jogo. O jogador é mais conhecido no visual, é complicado, porque nesse time da Argentina é muito difícil ver o número, quanto Gago, Di Maria, Higuaín, muito menos, claro, que o Messi, mas é muito habilidoso. Olha o Di Maria como faz a fita, como carrega na perna esquerda, o Brasil se fecha, a Argentina vai se soltando. E a Argentina está em ritmo de competição, né? Além de ter trazido todo mundo, porque ela está folgando na sexta rodada das eliminatórias sul-americanas e lidera as eliminatórias. A enfiada de bola para o Hulk, faz o gol, Hulk! Perna esquerda, bateu em cima do goleiro Sérgio Romero, que saiu para fazer a defesa. Chegou bonito o time do Brasil. Quem enfiou essa bola, o Casa? A bola passa ali pelo meio, Sandro girou, lançamento para a área. O Brasil aperta, Neymar, toque bonito para receber na frente, não vale mais nada. Subiu a bandeira. Cadê? Bastante essa semana. Neymar por baixo. Olha a chance! Exatamente. Claro que tem que jogar ali onde se decide. Aí vem o lançamento do Messi e jogou. É o modo que ele tem do time em campo hoje, de acordo com a situação que se apresenta. Nesse momento a Argentina está forçando um pouco mais, o time está compacto do meio de campo para trás. E lá vem o Brasil no contra-ataque. Aí o Rômulo descola o lançamento, o Neymar chegou, tirou do goleiro, é pênalti! Ô, seu juiz! Todo mundo com calma, no show do intervalo a gente vai mostrar. Aí o Marcelo, bate pra frente. Damião escorou de cabeça, Neymar já ganhou do primeiro. Você sozinho, Neymar. Você e o gol, Neymar. Você e o gol, Neymar. Ainda ele. Se desequilibrou na hora de fazer. E ele tá reclamando de pênalti de gol, dizendo que tiraram até a chuteira dele. O que ele tá reclamando, Arnaldo, é de um toque no calcanhar, que ele teria se desequilibrado tanto. Do jogador argentino. É, fica a critério do juiz, né? Aquele negócio da grama que não, a bola não corre, é, a grama atrapalhou. A bola prendeu, atrapalhou, exatamente. A grama prendeu a bola, ele passou, ele correu, vai acabar. Ih, lá vem o Messi. E agora, o que que faz? Não faz.
Gol da Argentina! Lionel Messi, número 10. Aos 31 minutos. Quando ele pega assim, amigo, olha lá, a bobeada ali no meio, perdeu a bola por ali o Sam, a enfiada pra ele, posição legal, e aí disse, agora o que que faz? Não faz. Aí não tem o que fazer. Ele olha o goleiro, define a posição, dá o tapa na bola. Na frente do goleiro, Leão é um fantástico jogador, dificilmente vai perder um gol. Mesmo com o Brasil com a bola no pé, tem que estar alguém colado. E lá vem a Argentina de novo, olha o Messi pedindo, olha a Argentina partindo. A tentativa de enfiada de bola era para o Sousa, tua abertura pela direita. Aí Mascherano. Tá jogando pelo meio, o Gago é muito bom jogador esse Gago. Olha o Messi aí. Ele, o Di Maria, botou na frente pro Messi, lá vem ele de novo. Gol da Argentina. Lá vem ele de novo. Deram um espaço, não tanto para ele, mas pro Di Maria criar a jogada para ele. Na tabela que ele fez, recebeu na frente, amigo. Aí não tem erro. Messi vira para a Argentina, 2 para a Argentina, 1 para o Brasil. Rafael não pode fazer nada. E aí começa um pouco da inexperiência dos dois zagueiros jogando em linha com o Messi infiltrando entre eles. Ah, mas também dos volantes que não, de forma nenhuma você joga contra a Argentina. Aí o Messi começa a aparecer no jogo. O Arnaldo falou que não tinha falado o nome dele. Aí a Argentina toca a bola. Aí é o futebol argentino, chamado toca o mesmo aí. Brasil recupera, 4 contra 4, o lance é bom. Aí Neymar, decide Neymar, botou na frente Hulk, o pé trocado, o pé direito não é o bom. Sabaleta, deixou no Di Maria para receber na frente, lindo lançamento, soltou a bomba. Globo, a gente se liga em você. Aí o lançamento para frente, atrás cortou Garay, Oscar. Cheguei a dizer agora há pouco, Casagrande, que está um pouquinho sumido, sumiu um pouco, tem que aparecer, porque ele é importante. Agora aparece, recebe, olha lá, botou pro Hulk, no gol, bate pro gol, perdeu o ângulo, perdeu o momento. É a diferença. Sempre surge coisa boa, sempre acontece coisas boas, os dois têm criatividade. Aí vem o Oscar de novo pela direita, partiu para cima do zagueiro, é grande jogador Oscar, cruzamento para a área, Neymar, em cima dele, dividiu com o meio do Sérgio Romero. O Leandro Damião perdeu o gol, a verdade é essa. O cruzamento do Oscar e encontrar o último momento desse primeiro tempo. Ainda ele tem a cobrança, jogou para a área. Tirou de cabeça o Garay. Sobrou no Juan. Outro cruzamento. O Sandro jogou para fora. Ficou de cara pro gol. Essa mentalidade de que volante tem só chegar, desarmar, contenção. Não, sabe jogar. Aponta o centro do campo, Jair Marrufo. Foi bem ele, Arnaldo. É, teve o lance polêmico do pênalti no Neymar. O segundo foi mais claro que o primeiro, aquele caos. Nós vamos tentar ver no espetáculo, no intervalo. É. Futebol americano, o nosso futebol para eles é o soca. Como explicou, tira o Martins, lá enfiada de bola para o Messi. Rafael saiu, pegou. Aí Juan. Bate para frente, o Hulk girou bem o corpo nessa. Levou vantagem, aí ele gosta, botou na frente. Uma bomba! Essa é a característica dele, Casagrande. É por isso que ele virou um jogador tão valorizado na Europa, que ele parte e solta o pé. Ele não quer nem saber. Fez uma bela... Mas o Neymar tá lá falando com ele. O Neymar reclamou muito, queria o passe. Mas aí vai tirar completamente a característica do Hulk, né? Que é chegar e bater pro gol. Lá vem a Argentina, Di Maria. Esse é um perigo, bateu no pé na esquerda. Rafael fez boa defesa. Aí o Garay. O Brasil briga pela bola. Neymar briga, os caras recuperam. Pro gol, pro gol. Rafael bateu fraquinho. A bola pegou na perna do argentino, ficou certo.
Ficou fácil pro Sérgio Romero. O jogo é bom. Como disse o Casagrande, tem que tomar cuidado com essa bola enfiada. Higuaín. Como é que na Argentina não tem um só não, Júnior. Tá bom, Neymar. Contra a Argentina, vale. Se fizer, sai Neymar, Júnior. Mas lá vem a Argentina, bola enfiada. E foi pra fora. Casagrande tem alguma coisa errada, porque a Argentina tá chegando uma vez atrás da outra. Claro, o Brasil, a defesa tá marcando em linha, com muito espaço atrás. O meio campo tá dando espaço para quem pega na... Sem marcar ninguém. É, os dois estão ali sozinhos no meio. Aí Di Maria caiu para a direita. Já puxou pro meio, aí já entrou, ó. Já recebeu nas costas do Juan. Puxou, perna esquerda, direita. Marcelo, falta nele. O juiz mandou seguir. Rafael cai para fazer a defesa. Pro Romulo, não põe para fora não. Aí Neymar, buscou o jogo aqui na esquerda. Partiu para cima Neymar. Cruzamento, jogou pro meio. Leandro Damião, chegando o Oscar. Rafael vai partir lá pela direita, ele vai tabela pro meio, bate pro gol, faz o gol, Oscar! Gol! É do Brasil! Brasil! Alguém cortou aquele risco no chão. Quem passa o pé pra lá quer briga. E tá valendo. Olha a chance. A bola batida pra fora. E de olho no bandeira pra ver se ele tinha marcado impedimento. E não tinha não. Não tinha. Da vida dele, quando ele saía com 11 anos pra pegar o ônibus e a mãe ficava chorando. Aí vem bola pra área. De cabeça. Passou perto ali da trave direita do Sérgio Romero. Tiro de meta pra Argentina. Ele disse que não, disse que a bola desviou. Se determinar um posicionamento, vale sim. Olha o Juan, bem no jogo, faz o corte. Juliano, viu bem, bora Hulk, bora Hulk. Vai pra cima na marcação do Fernandes. Se ele puxar pra esquerda, ele solta a bomba. Aí, meu amigo, é com ele mesmo. A bola correu demais. Chegou o Mascherano aí, ó, lembrando. Dois para o Brasil, dois para a Argentina. Grande Brasil, Argentina, cruzamento. Olha a chance. Um cara de final de campeonato. Cruzamento! E o gol da Argentina! Durou pouco a alegria da vantagem brasileira. Olha o desespero do Rafael. Fernandes de cabeça. Olha só como ele escora. Ela toca na trave. Já passa nas costas do Rafael. Não deu para o Marcelo fazer nada. A Argentina chegou no gol do empate. Primeira vez que eles levaram vantagem numa jogada de cabeça. Vambora, Hulk. Aí, Marcelo. Pata na área, tá pedindo. A bola rolou de lado, arriscou, bateu pro gol. Pegou bonito. Lá pela lateral direita, 3 para o Brasil, 3 para a Argentina. Grande jogo. Chegou Neymar. Neymar tirou, bate pro gol. Cortaram o barato dele. Foi o Fernandes, ele driblou o goleiro, deu o toque. Olha que vai voltando. Vai voltando esse grande amor, mas segura o Messi, segura o Messi, segura o Messi, segura o Messi. Ih, botou na frente. Fizeram falta nele. Também se não faz a falta nele, amigo, ele é na cara do Rafael. Toma um cartão amarelo ali. Não viu nada. Tá muito longe. Olha o Messi, perna esquerda. Rafael fez a defesa. O juizinho ruim, rapaz. Ele nem olha. O Messi... E o Messi vai jogar na área. Tem que tomar cuidado. O Fernandes está por lá e já fez um de cabeça. Olha o cruzamento na direção dele. Saiu, rapaz. Dá para segurar, Rafael. Neymar. Marcelo. Contra-ataque. Bonito. Bonito, bonito. Bonito que o Pato pegou e partiu. O Juliano partiu com ela. Pro Lucas,
atrás. Escorregou na hora da finalização o Casemiro. Todo mundo partiu no bloco no contra-ataque brasileiro. Escorregou na hora da finalização o Casemiro. Vamos aí para 38 minutos, vamos para 39 agora. 3 a 3, lá vem o Messi, segura o Messi. Gol! Esse merece um grito maior. Gol da Argentina! Um golaço de Lionel Messi. Por isso ele é o melhor jogador do mundo. Por isso ele faz a diferença. Aos 39 minutos do segundo tempo. Olha a arrancada do Messi, bola coladinha no pé esquerdo, a característica dele. Abriu o espaço, olhou para o goleiro, meteu no ângulo, curva, a bola fechando. Um gol de Lionel Messi, com a marca de Lionel Messi. Um golaço de Lionel Messi. 3 gols de Lionel Messi na vitória nesse momento de 4-3 da gente. Ele deu 3 minutos de acréscimo. Falta no Marcelo do Lavezzi. Opa! Ih, não precisava. Ih, pronto, fechou o tempo. Fechou o tempo, nada disso precisava. Tá expulso o Lavezzi, que acabou de entrar. Papelão do seu Lavezzi. Vai fazer papelão assim lá em Nápoles, onde você joga. Não precisava de nada disso. Puxou o cabelo do Marcelo, chutou por baixo. Os outros todos... jogador, os meninos brasileiros estão acalmando. E está expulso o Marcelo. É aquilo que eu disse, Casagrande. Aí vem o Brasil, vem pro ataque, tentando alguma coisa. A ponto, centro de campo. Nem deu os 3 minutos, se livrou da encrenca. Apontou o centro de campo, Jair Marrufo. Vamos ver quem bateu primeiro. Vamos recuperar a imagem, que a gente viu o Lavezzi batendo. Então me diga, vamos lá.